Acerola. As galinhas indianas. Só o galo indiano aqui, ó. Agora vamos ver o Simon tomando banho. Oh, ele tá dando banho nos poucos. Todo dia, sei lá, vai? Dá banho não? Não. Acaba recatando e jogando pro outro lado as fezes. Vai lá, outro, um dia sim, dois não. Posso dar problema nos carros. Cadê aqui? Aqui vai dar a cria. Isso aqui daqui a pouco tá nascendo um bacurinho aqui. Eu tava com a barriguinha da cria. Depois que começou a ficar perto, fui crescendo nessa barriga. Os cabritos. É o quê? Ela em pé dá pra ver a barriga gigante dela, do filhote. Isso aí é seu cavalo, é? É não. É o pau pra espantar os carneiros. Tá queimando ali, ela tá. Tá, ele deu uma bicheira, uma mordeu a orelha dela. O que é aquele buraco? Foi do brinco, foi? Que buraco? Que a moça passou, foi do brinco. Tem uma lá pra estrada já. Tem um carneiro lá na estrada já. Lado de é fora. Só uma? É. É só aquela que fica fugindo, né? É. Dois, quatro. Esses aqui é tudo de raça, é, sabe?
avô, né? 10 mil. Tem que foi vendido por 5 mil. Acerola não tem não, né? Agora é hora do caldo de cana. Eita, segura pra não cair. E passa de novo pra cá. E o canarim cantando. Ó, Gabriel, quer não? Segura aqui as canas, ó. Ó, Lerinha. Lerinha. Ó, Mirela. Caldo de cana. Eu quero. Tu quer caldo de cana? Uhum. Ela tá tomando caldo de cana. Não, não quer não, laranja não. Ela tá tomando caldo de cana. Deixa ela sentar aí pra balançar um pouco pra me filmar ela. Vem, Mirela, aqui pra me balançar você, ó. Só na sombra.